Olá, boa tarde! Começando agora mais uma live Acrilex e você, então vem chegando, minha gente, porque é terça-feira e nós estamos aqui ao vivo, diretamente da fábrica da Acrilex em São Bernardo do Campo, para trazermos muitas dicas, muitas ideias e para você se inspirar muito com técnicas incríveis, e eu tenho certeza que vocês vão adorar a técnica de hoje, viu? Então segue meu conselho, já vai curtindo e já vai compartilhando essa live aí. Quero ver todo mundo chegando nessa transmissão que vai ser muito especial. Então faz o seguinte, aqui embaixo você clica em compartilhar, divulga aí nos grupos de WhatsApp, chama todo mundo para não perder essa transmissão, porque hoje nós vamos nos divertir e vamos também aprender muito, né? Que é bom demais. E já vai colocando aí a cidade e o estado de onde vocês estão acompanhando esta transmissão. Vamos dar então boa tarde para a nossa artista convidada de hoje. Ela que é talentosa, preparou cada peça linda, muitas técnicas. Vocês vão gostar, eu tenho certeza disso. Boa tarde, Cláudia Bucon! Como é que você está? Boa tarde, Rogério. Tô bem, graças a Deus. Obrigada pelo convite, Acrilex. Fico feliz de estar aqui. Tão bom estar aqui na fábrica da Acrilex. Não? É verdade, né? A gente se sente tanta tinta, tanta cor, né? Quem mexe com arte adora, né? É um mundo de ideias, né? De inspiração e saber que tudo parte daqui, né? É verdade, muito legal. Cláudia, vamos pedir para todo mundo compartilhar, né? É, vamos lá, que hoje eu vou ensinar uma técnica que está super na moda, que é o tie-dye. E essa técnica é, assim, já é antiga, mas tem muita gente que ainda tem que aprender, tem muita gente nova que quer aprender a como fazer. Então, a gente vai ensinar diferentes amarrações, diferentes efeitos, vai ser muito legal. Já convida os vizinhos, as amigas, vai compartilhando todo mundo para participar. É isso aí, minha gente. Nós queremos ver curtidas, nós queremos ver compartilhamento, queremos ver muita gente aqui participando neste momento, viu? Ó, Natasha de Ponta Grossa, no Paraná. Olha, que legal. Está assistindo a gente. A Betânia França de Suzano, São Paulo, também está assistindo a gente. Beijo pra Betânia. Coloca aí a cidade, hein? Coloca aí a cidade. Marta Tavares, do Rio de Janeiro, beijo, também está assistindo a gente. É o Brasil todo. A Romi está aqui também, ela que sempre acompanha. Romi, lá no Joinville, Santa Catarina. Olha aí, que bacana. Coloca aí, gente, a cidade que a gente vai acompanhando. Alda Soares, também do Rio de Janeiro. É. A Graça Leite, de São Luís do Maranhão. Delícia! Uau, é o Brasil todo conectado aqui na live da Acrilex. A Fran Rodrigues, do Ceará. A o Fran. Adilson, você conhece todo mundo? Conheço. Vai falar do que eu conheci. O Adilson Ferreira, de Minas Gerais, está aqui também. A Sandra Bronzoni diz boa tarde, Claudinha. Boa tarde, Sandra, querida. Beijo pra você. Natália Dias e Heloísa Gomes, de BH, Minas Gerais. Ô, maravilha. Bem bom. Ó, vai curtindo aí, minha gente. Vai curtindo. E daqui a pouquinho nós vamos pro passo a passo hoje tie-dye. Mas antes, vamos bater aquele papo, conhecer um pouco mais a Cláudia. Que a Cláudia já vai em muitos programas de televisão, o pessoal já conhece. Mas sempre é bom conhecer a história, né? É. Como é que você começou no mundo das artes, Cláudia? A história é grande, né? Olha, eu me lembro de criança, com uns 13 anos, já com Acrilex na minha vida. Tinha uma lojinha perto de casa que você comprava material e pintava algumas coisinhas e fazia aula. E aí eu comecei. Eu sempre gostei muito de pintar, de desenhar. Eu fiz um colegial técnico com edificações, que eu ia fazer arquitetura. Uhum. E aí, sempre a gente aprende a parte técnica, né? Só que eu também fazia muito esporte. E aí, na hora de fazer a faculdade, eu mudei para a educação física. É mesmo? É. Aí, trabalhei muitos anos com educação física. E aí, resolvi fazer um curso de batik, que era uma... Batik é uma técnica muito bonita, oriental. Uhum. E é passada de geração em geração. E a professora que me ensinou tinha filhos e ninguém queria aprender. Então, ela tinha que... Eles têm assim, isso com eles. Não pode morrer, a sabedoria tem que passar para frente. Então, ela fez um grupo e ensinou batik e eu adorei. Pintava em seda e tudo. E aí eu comecei a... Na academia que eu trabalhava, eu pintava umas cangas, umas echarpes. Começou a dar mais saída do que como professora de natação, né? Olha só! Aí eu fui fazer designer têxtil.
Aí eu fui aprender a parte da estamparia e aí fui indo. E aí um dia uma amiga minha, isso há muito tempo atrás, começou, 1990, ela falou, olha, tem um negócio chamado internet, eu quero deixar uma página na internet com as coisas que você faz. Eu falei, tá bom, aí coloquei minhas pinturas. E de repente um dia a Crex ligou para minha casa e falou, olha, nós lançamos uma tinta para seda, gostaria que você experimentasse. Olha como começou a minha história com a Crex. Na época tinha uma feira chamada Hobby Art, sim, aí eu comecei a divulgando e até agora estou com a Crex. Isso tem quanto tempo? Ai, vamos colocar, vamos contar a minha idade. Ô Cláudio, mas é legal você falar isso, como às vezes acontece de forma natural essa transição, né? É toda uma profissão e aí eu descubro o mundo do artesanato e das artes e acabo me encontrando. É. Isso é bacana até para quem está assistindo a gente, ainda mais nesse momento que nós estamos inseridos, o pessoal trabalhando de casa, que às vezes não está tão realizado ou quer complementar a sua renda atual, é um excelente caminho e oportunidade. Eu também acho, porque a pessoa começa a descobrir um dom e começa a ver que tem saída. Com a internet, hoje em dia é muito fácil, você divulga o que você faz, já tem um monte de gente querendo. Às vezes você não está nem vendendo, você só está tirando uma fotinha do que você fez, um monte de gente pede. Então, você tem maneira de se redescobrir e trabalhar com artesanato e vai dar uma renda legal, quem sabe pode até virar uma profissão também. Olha aí, né? Gostei, hein? Gostei. Porque fica mesmo como um incentivo para você aí que faz artesanato ou para você que quer complementar a sua renda, quanto é possível com o artesanato tudo isso, né? Cláudia, agora você se inspira aí para você fazer suas artes em algum artista, alguma arte em especial? Sim, eu gosto muito de coisas voltadas para o mar, né? Eu sempre gosto muito de praia, então eu pinto muito aquarela, que me lembra muito praia. Eu mexo com toda a linha de produtos da Acrylex, mas certo. o meu forte, né, o que eu gosto mais é trabalhar com seda, que eu acho leve, que lembra o vento, e coisas de praia. Tá. E aí o artista, tem um artista, acho que chama Lanson Lassen, escreve L-A-S-S-N, ele é um surfista havaiano que tem umas pinturas de golfinhos maravilhosas que eu gosto muito. Não sei pintar igual ele, né? Quem me dera, né, fazer, eu gosto muito dessas pinturas. Mas gosto de muitos artistas brasileiros também. Já teve uma época que eu fiz muito Romero Brito, já fiz... Bem colorido, bem, né? Colorido. Tudo que tem cor, que junta cor, eu gosto. É isso aí. E o artesanato passa essa alegria, né? Quando a gente está aí com essa peça colorida, bonita, ainda mais com a opção de cores e variedades que a Acrylex tem, né? É verdade. Fica tudo mais fácil, facilita, não? A vida 100%. Vamos ver quem tá chegando aí, ó. Coloca aí a cidade e o estado. Andrea Schuller, acho que é assim que se diz, da Bahia. Alô, Bahia! Delícia, Bahia. Tá assistindo a gente, ó. Você falou que gosta de mar. Ah, imagina lá. Praia linda, hein, na Bahia. Adoro. A Nelida diz assim que te acompanha. Nélida. É Nélida? É. Te acompanha desde a Hobby Art. Ela olha aqui, só, beijo pra Nélida. Amanda Rivadel tá dizendo linda, saudades. Beijo pra todos. Regiane Giordiani, boa tarde, oi, Rô. A Daniela diz que a aquarela silk é o segredo do tie-dye. É verdade. É mesmo? É, hoje a gente vai explicar tudo. Aquarela silk é o segredo mesmo. Ah, então... A tinta certa para fazer a técnica certa. Esse é o segredo, isso, né? Isso é importantíssimo. É o mais importante, eu acho. Até para o resultado final ser perfeito, o acabamento e a facilidade também. É verdade. Na produção. É. Né? Porque às vezes a gente vê a pessoa faz aquela amarração direitinho na hora de colocar a tinta, coloca um pouquinho, faz algumas coisinhas que a gente vai ensinar hoje a fazer o certinho. Daqui a pouquinho... Tirar tem... dúvida. Tie-dye com a Cláudia, hein? Não percam... Vamos compartilhar aí para todo mundo acompanhar a super aula. Serão quantas? Umas quatro técnicas? Olha, eu programei umas quatro. Se der, a gente faz até mais, dependendo do horário, né? Então, todo mundo vai querer fazer, viu? Olha, nós estamos internacionais, Cláudia. É? Quem será? É, a Vera Ortiz, ela está assistindo a gente, Maryland, nos Estados Unidos. Ai, que legal! Uau, estamos importados, é, hein? Sibeli, vai a Acrylex lá para os Estados Unidos, Sibeli? Vai, vai, então tá bom. Marisa Campos Mota tá aqui também. Beijo para você, Marisa. Tá assistindo a gente aqui, ó.
Deixa eu ver, coloca a cidade. Helena Campos acompanhando de Goiânia, Goiás. Que legal. Oh, coisa boa. Brasil todo, né? Ó, a Lina Belão tá assistindo. Oi, a gente Lina, também. Beijo, Lina. Beijo, querida Lina. Ela disse que é tua fã, viu? Eu sou fã dela também. Eu também sou fã da Lina. A Lina é maravilhosa. É. Laurione Costa, de Fortaleza, Ceará. Ai, que delícia. Falando de praia, né? Olha aí. Nossa. Deixa eu ver aqui, ó. A Pet Cris. Boa tarde, Rogerinho. A Cris de Valinhos. Um beijo pra você, Cris. A Sônia Parra, de São Paulo. Deixa eu ver. A Vera Lima, do Rio de Janeiro. Juliana Tasca, de Salvador, Bahia. Que coisa boa, hein? É, nossa, bastante gente, né? Muita gente assistindo. Vamos fazer o seguinte, acho que todo mundo já está ansioso. É, nós já fizemos aqui. A gente tem até almofada para começar a dar umas ideias, né? Boa, boa. Vou mostrar aqui, ó. Deixa eu ver. Que aqui. O tie-dye, gente, também vai na decoração e na moda. Olha, então, além de você fazer camiseta, você pode fazer decoração para você também. Olha cada ideia legal que gente, eu trouxe adorei. Aqui. Pega uma almofada básica. Essa daqui é na diagonal. Olá. A gente estava conversando antes, nós vamos ensinar essa daqui. Vou ensinar na camiseta, mas a técnica é a mesma. É a mesma. Olha que lindo você fazer assim. Olha essa daí. Olha, e depois, se quiser, pode trabalhar com extenso em cima também. Dá para trabalhar com canetinha para facilitar ou tinta para tecido. Nós vamos ter um monte de ideias aqui. Deixa eu ver o que estão me passando aqui. Ah, estão pedindo aqui para a gente mandar um beijo pra Carol, que já está aqui assistindo a nossa live. Ah, Carol, ela é ótima, minha aluninha online! Beijo, Carol! A Carol é ótima, a Luna já fez até um tie-dye, que nós fizemos juntas na aula. Eu vou mostrar, Carol, fica de olho, que hoje você vai ver o seu tie-dye aqui. É talentosa, Carol. Ela é talentosíssima. Faz, então? É, 10 anos, pra você ver. Olha, que legal. Você tá dando aulas pra ela online. Online. Nesse momento, né? Online, na minha casa. E ela é super aplicada, caprichosíssima. É mesmo. Uma graça, você precisa ver. Parabéns, viu, Carol? Parabéns. Qualquer dia ela vai participar aqui. Vai junto, imagina que legal, vamos combinar um dia? Vamos combinar, passando toda essa situação aí. Vamos tomar uma aguinha para justificar o momento do café? Tchim, porque agora nós já vamos lá para o passo a passo. Roda a vinheta! Já estamos aqui na nossa bancada, porque agora é hora de passo a passo. Ô, maravilha, essa hora que a gente adora, né? Para colocar a mão na tinta. A mão na tinta e a mão na massa, né? Olha só as peças que estão aqui no nosso cenário, que são ideias e possibilidades, que é o que a gente estava falando, né? O quanto é possível você criar com essa técnica, não, Cláudia? É. Que tem uma mistura de técnicas e efeitos. Isso. Existem diferentes tipos de amarração que você vai conseguir um efeito diferente. Então, a que a gente vai começar agora é essa daqui que tá super na moda, super fácil Olha de fazer, que é o twister. Que twister? Essa é um tornado, um redondinho aqui, que é o amassar. Que lindo. Essa é fácil de fazer. Então, nós vamos começar lá? Com ela. Mão na massa? Vamos começar? Então, como a gente estava falando, tem o produto certo para você fazer essa técnica. E aqui nós vamos utilizar o Aquarela Silk, que eu quero até dar destaque aqui para os produtos da Acrilex, essa linha Aquarela Silk, que é própria para a gente realizar esta técnica. Esse é importante efeito. A gente frisar isso. É o produto ideal para você utilizar e para você fazer esses efeitos maravilhosos. Isso. Com opções variadas de cores. Sim, acho que são 42 cores, né? Que tem a Aquarela Silk. Ótimo. Então, vou falar um pouquinho dela. A Aquarela Silk é um produto que é líquido e já vem pronto para utilizar. Uhum. A gente não precisa adicionar água, não precisa adicionar álcool, não precisa adicionar nada. Ela tem todo o equilíbrio pronto para trabalhar.
Certo. É, o legal sempre é agitar um pouquinho a tinta para a gente ver a cor. O pigmento dela é bem fininho, é bem macio, bem suave. E às vezes ele fica um pouquinho para baixo. Então, quando a gente agita bem, a gente consegue ver a cor. E ela é ótima para a gente poder ter noção, né, do que vai fazer. Então, sempre antes de começar a trabalhar, agitar bem a tinta, a aquarela silk, para você utilizar. Que tecidos que eu posso trabalhar com essa Isso. tinta? Ela é uma tinta líquida, é uma aquarela. Então, ela é própria para tecido natural, de fibra natural. Então, aqui no caso, a gente vai trabalhar com malha, né? Que é uma camiseta de algodão. Então, tem que ter tecido de fibra natural. O algodão, a seda pura, pode ser o jeans também. Se você for trabalhar com tecido que tem uma mistura, um pouquinho de seda, de fibra natural com poliéster ou sei lá o que, é sempre bom fazer um teste antes, porque pode ser que não vá aderir, né? Então, a gente sempre faz um teste antes. Mas trabalhando com tecido de fibra natural, vai dar certo, não tem problema. Perfeito. Tá? Então a gente vai começar. Quando eu trabalho com a aquarela silk, ela já vem pronta. O tie-dye é legal é quando a tinta vai espalhando, vai migrando para outros lados. Então tem muita gente que faz com ela seca, com a camiseta seca. E aí, o que vai acontecer? Se eu jogar a tinta na camiseta seca, ela vai ficar aquela manchinha no lugar. Então, o que eu faço? Eu mergulho a tinta. Eu trouxe até um baldinho de casa aqui. Só água? Tá. Água que eu peguei da torneira. Uhum. E tô aqui, vou molhar bem a minha camiseta. Tá. Então... E, ó, gente, como nós estamos ao vivo aqui diretamente da fábrica da Acrilex, a gente conta com a sua participação. Você pode mandar dúvidas, perguntas, pois a nossa central de dúvidas está aí à disposição, mandando perguntas e as são, claro, é sempre importante aqui, né, Cláudia? É verdade, tem dúvida, aí. Já pergunta. Vai mandando aí, vai perguntando. Olha, quem falou que a gente não ia lavar roupa hoje, ó, tá aqui. Então, nós aí... Bem molhada, olha aqui. Deixamos toda... bem molhada essa camiseta. Vou torcer, tirar o excesso de água, né? É legal até pegar uma camiseta que já não tá tão legal assim. É. Ou de repente tem uma manchinha, alguma coisa... Isso mesmo, né? Você pode customizar também. Pode customizar o seu trabalho. Tá. Agora, pra fazer esse efeito... Mas ela tem que estar branca? Não, olha, tem uma camiseta que eu vou te mostrar. A gente pode trabalhar tom sobre tom. Tem uma camiseta... Pode. Por exemplo, se você tá com uma camiseta azul clarinha, você vai trabalhar com um azul escuro. Tá. Porque se eu colocar um amarelo ali, vai ficar um verde, né? Aí, certo. Então, o ideal sempre com cores claras. Ou eu trabalhei com uma mesclada, uma camiseta... Aquela mescla cinzinha. Sei. E fiz com a tinta preta. Ah, ela tá aqui, daqui a pouquinho eu mostro, perfeito. Tá? Então, o que a gente fez? Já pensei numa camiseta que eu tenho lá em casa, por isso que eu perguntei. Vamos trazer pra trás na próxima que a gente já faz. Então, ó, molhei a camiseta, tá toda molhadinha. Tá. O que eu vou fazer agora? Eu vou colocar minha mão no centro. Tem gente que pega um garfinho pra virar, mas não precisa. É só, o importante é essa parte aqui agora, ó. Tá. No umbigo, eu vou girando. Aí, na hora que eu começo a girar, pra ficar bonito, eu tenho que puxar as laterais pra ficar esses efeitos assim, ó, rajadinho, tá vendo? Tá. Então essa que vai dar o efeito, né? Cláudia, deixa eu aproveitar que nós estamos ao vivo também pro Instagram aqui. Convidar o pessoal que tá aí no Instagram pra vir pro YouTube, migrar pro YouTube, que no YouTube vocês vão conseguir ter acesso a todas as câmeras. É. Então, você que tá acompanhando aí do Instagram... Venha para o YouTube, no canal da Acrilex, Acrilex Brasil, para vocês acompanharem essa transmissão, certo? Aí dá para ver de todos os ângulos, aí, né? Aí vem com todos os detalhes e perfeição. Melhor, ó. Então, o que eu vou fazendo? Eu vou puxando as pontinhas e vou girando, ó. Você vai ver que ó, essa parte aqui da manga já vai ficar lá perto da lateral da camiseta. Ah, tá. E vou levando, ó. Porque é o efeito twister, né? É... torcido, né? Tá. Na verdade é um torcido. Então aqui. Agora tem gente que a gente vê que amarra. Uma flor, uma rosa. Você aí, viu ó. Que bonito, né? Bonito. Tem gente que vê que a gente amarra, coloca isso, elástico, um barbante, pode colocar. Tá. Eu, como ela tá molhada, ela tá. O erro às vezes é a pessoa fazer com ela seca. Então por isso que amarra para não sair andando. Ela molhadinha não tem problema. Então, ela tá aqui molhadinha. O que eu vou fazer hoje, né? Eu vou colocar em cima dessa cartolina, pra não começar a sujar muito, que eu vou fazer várias
vários modelos. Certo. Então, é como se fosse uma pizza, ó. Pego aqui minha camiseta, coloquei aqui, tá? Só certo. Pra gente começar a pintar. Tá. Agora, a parte mais importante é onde colocar a tinta. Às vezes a gente vê as pessoas fazerem esse torcido, acertou direitinho, aí chega lá com a tinta, espirra a tinta para tudo quanto é lado. Aí na hora que abre, não dá aquele efeito que a gente espera. Então, o que, que a gente tem que fazer para ficar bonito? A gente vai fazer, nós vamos fazer listras na horizontal ou na vertical, a gente vai seguir um padrão. Antes da gente aplicar a tinta, eu queria que você trouxesse uma dica, porque eu acho que para o tie-dye ficar perfeito, a gente tem que se preocupar com a combinação de cores também. Também. Né? Que dica pode... que você traz para combinar as cores aí? Olha, essa aquarela Silk tem 42 cores, uhum. né? Aqui o que eu vou fazer? Eu vou trabalhar com 6 cores, como se fosse o arco-íris. Então, eu vou trabalhar com várias cores para dar um efeito legal. Tá. A gente pode trabalhar tom sobre tom, ou pode trabalhar só os azuis, né? Ou então trabalhar amarelo com azul, cores complementares, aí a gente vai... Deixa eu pegar a pronta aí, a peça pronta. Ah, aqui. Você trabalhou com quais cores aqui, ó? Aqui eu tô com vendo. Essas que eu tô fazendo aqui, ó. Vai ser igual? Vai ser igual. Essa é a seca, é que tá molhadinha. Igual nunca vai ficar, né? É isso verdade. Que é legal do tie-dye, porque você vai ter uma peça exclusiva, super diferente. Nossa, que lindo, hein? A gente vai tentar fazer. Rogério, eu queria... essa camiseta serve em mim? Não sei, quer experimentar? Eu vou experimentar a camiseta. Vai fazendo aí que eu vou experimentar. Eu queria só falar mais uma coisinha também. Às vezes tem pessoas que trabalham com a tinta para tecido. Então eu vou ensinar a diluir a tinta para tecido direitinho. É, o ideal, importante falar, sempre trabalhar com a aquarela Silk. Ela já vem pronta, é ideal para fazer o tie-dye, ideal para pintar seda também, que logo logo eu mostro outras técnicas. Certo. Mas se você for usar tinta para tecido, a medida é assim, é 1 de tinta para 2 de água. Tá. Né? Então, 1 para 2. 1 para 2. Pode ser uma colher de sopa de tinta, uma colher de sopa, duas colheres de sopa de água. Tá. Importante, se você for fazer essa diluição, você tem que utilizar a tinta no mesmo dia, no máximo uma semana. Não pode deixar aquilo guardado. Uhum. Porque a tinta já vem balanceada quimicamente para você utilizar. Quando a gente coloca água, mesmo filtrada, ela pode modificar a composição da tinta e acabar estragando a tinta. Certo. Então, se fez a diluição da tinta para tecido, usar no máximo em uma semana. Tá. Então o eu vou... melhor é usar aquarela Silk, que também já acho. Tá pronta, né? Já vem pronta, nossa né? Vida, Acrylex tá facilitando a nossa vida, né? Já então... tá lá prontinha, né? Não tem o que errar. Olha só, hoje nós estamos com duas centrais de dúvidas. A Cibele e a central remota, que é a Andréia, que tá me mandando aqui, ó. Beijo pra Andréia. A Camila pergunta se precisa fixar depois a aquarela Silk. Não precisa. Essa tinta já vem, ela tem um processo que a gente chama de cura ao ar. Deixa eu só mostrar uma coisa, ó. Coloquei uma de tinta, tá. Outra de água e vou pegar mais uma de água. Tá. Então foi para uma de tinta e duas de água. Duas de água. Isso. Voltando agora à história de fixar, né? Uhum. Não precisa fixar. A gente vai, depois de sequinha, você tem que esperar 72 horas, uhum. vai passar um pouco a camiseta porque ela fica um pouquinho enrugada, certo. Né? Se quiser, pode voltar, tem que esperar no mínimo 72 horas, lava no amaciante para ela ficar com um toque mais suave. Uhum. E aí, outra vantagem também é que ela não vai desbotar. Então, essa tinta tem um processo de cura ao ar, não precisa fazer mais nada. Secou, a tinta fixou no tecido. Ah, boa! Tá? Perfeito! Olha, aqui o que, que eu fiz? Eu misturei a tinta para tecido, um tá. potinho de mostra tinta para tecido. Mostra lá naquela câmera lá, ó, por aqui. Favor. Aí, ó. Um potinho, deixa eu inclinar um pouquinho, tá, de tinta tá para tecido e duas de água. E aqui eu vou dar uma mexidinha. Isso é para se a pessoa quiser utilizar a tinta de tecido, mas não certo. Precisa porque já vem pronta. Tá. Né? Deixa eu pegar um potinho aqui. Ah, tá aqui, ó. A Kate Maciel tá perguntando se não mancha. Não vai manchar. Ela nem vai ficar desbotando também. Tá. Então é assim, depois que você fez, pintou, a gente deixa, espera 72 horas, ela vai secar. Tá. E aí você vai lavar pela primeira vez, lava no amaciante para ela ficar mais macia, né? Uhum. Aí acabou, as próximas lavagens que você vai fazer, a tinta não vai desbotar, porque ela é a base de pigmento, então o pigmento adere
no tecido e não vai ficar soltando tinta, né? Diferente quando trabalha com a tinta à base de corante. Perfeito. Tá? Então vamos lá? Como é que a gente faz a aplicação da tinta aí, né? É. Em toda aquela escola. Olha, a vermelha, eu vou usar essa vermelha em vez de usar aquarela silk, porque eu diluí na tinta para tecido só para mostrar, né? Mas eu poderia estar usando ela. Então, o que, que eu vou fazer? Vou começar com as cores em ordem... Deixa eu colocar a ordem direitinha, né? Então, vou colocar o verde na pontinha. Então, vamos aplicar, ó. Eu vou colocando a tinta. Olha que lindo esse tom de verde. Esse é o verde folha. Lindo. Muito bonito, né? Aí, eu vou colocando por cima. Essa é a parte importante para poder dar o efeito. A água você não vai usar mais? Posso usar um pouquinho só borrifando, se eu achar. Só pra gente empurrar um pouquinho mais pra lá, ó. Só pra sair da imagem. Isso. Aí, pronto. Ótimo. Deixa eu ver. Aí você, pode, agora... aí você tem mais espaço. Aqui tá bom, né? Aí. Isso. Pode um pouquinho mais pra cima, assim, ó. Aí, ótimo. Ó, perfeito. Centralizou agora. Obrigada aí pela ajuda. Eu tenho toque, então eu fico... Não, é pra todo mundo que tá lá em casa. É, sempre ajuda. Coloquei o verde. Agora venho com o amarelo ouro. Ó, vocês estão vendo que eu não tô espirrando aleatoriamente, eu tô colocando... Você só tá depositando. Isso. Né? Aqui, depois do amarelo, eu venho com o laranja, vou seguir uma ordem de combinação, né? Do degradê. Certo. Ó lá, em linha reta, hein? Em linha reta, esse que é o efeito. Eu Nossa, poderia... Eu já ia fazer o movimento do tornado aí, que eu O tornado é a maneira como a gente dobrou, né? Só, né? É. Aí, para colocar a tinta, tem que ser assim. Olha aí, até uma forma uniforme, né? É. Colocar. Aí, o vermelho, esse daqui é o vermelho fogo. Olha lá. A Sâmia também queria saber se pode misturar as duas, tinta para tecido e aquarela silk. Não tem necessidade. A não ser que você queira fazer um outro tom, por exemplo, eu tenho um amarelo de tinta para tecido e tenho um vermelho de aquarela silk, quero fazer um laranja, aí ela vai ter que fazer, o que ela misturar, ela vai ter que seguir essa receitinha que eu dei, de 2 para 1, e o que misturar vai ter que usar no mesmo dia, não dá para ficar guardando para usar outro dia, tá? Então, quando é aquarela silk... Até existe uma aquarela silk que é incolor. Então, se a pessoa quiser diluir a tinta para tecido na aquarela silk incolor, tudo bem. Aí certo. Pode guardar, não tem problema. Tá. Quando a gente dilui na água, aí tem que diluir, tem que usar. Boa! Tá? A Renata Domênici está aqui. Claudinha, turma da Lumar Papelaria está te acompanhando. Beijo, pessoal da Lumar, gente. Beijo para todos, a Márcia, a Renata. Olha... Muito legal, pessoal. Beijo para todos. Estão perguntando mais uma vez sobre o produto. Camila Camargo está aqui também. Oi, beijo, Camila! Estão pedindo para mostrar mais uma vez. Você pode mostrar para aquela câmera Posso. O produto? Ó, aquarela silk. Silk. Quer ver? Vira o rótulo aí para a gente ver. Aí, tá dando para ver, né? Acho que tá, né? Pronto. Mais aquarela silk da Acrylex. Perfeito. Foi? Foi. Então, o que, que eu fiz? Eu coloquei a tinta na parte de cima. Isso. E a parte de baixo ficou branquinha, né? Então, o que, que eu faço? Ah. Eu trouxe aqui, faz de conta que eu vou virar um bolo, tá? Eu peguei aquele prato de jardim, coloco em cima, dou uma viradinha. Pra não sair da posição. Isso, ó. E aí, o que, que aconteceu aqui? A parte de baixo não ficou pintada, né? Verdade. Então, eu tenho que pintar a parte de baixo também. Certo. Aqui, eu vou continuar com as mesmas cores que eu fiz a primeira vez. E seguindo o mesmo movimento. Perfeito. Então, não Alô, pode esquecer. Pessoal no Instagram, vem pro YouTube. Quantas pessoas tem aí no Instagram agora, Gustavo? Meu. 69 pessoas. Se 69 pessoas vierem pro YouTube, a gente já cresce mais ainda. Então, todo mundo que tá no Instagram aí, venha para o YouTube, o link está na bio. No YouTube você vai acompanhar uma imagem perfeita, tudo detalhado e em todos os ângulos. Então, vem pro YouTube. Nós estamos ao vivo nessa live. Quem vem chegando já vai colocando aí o estado. E a cidade também, ó. Deixa eu ver aqui a Rosinele. Sou professora da Acrylex nas lojas de Belém. Olha que delícia. Olha só. Beijo pra você.
Mônica Leão também está aqui com a gente, um beijo. A Zeneide pergunta se dá para usar no jeans. Dá, se não for aquele jeans de stretch que tem o tecido é misturado, dá para usar sim. Se ela for usar, ela tem que fazer um teste num pedacinho antes daquele jeans que tem o stretch, né? Porque ele não é fibra 100% algodão. Ah, tá. Então tem que observar esse porém aí, né? Certo. Então vamos lá. Você precisa dar uma pequena distância entre uma cor e outra? Não, pode deixar assim, né? Pra ficar aqueles veios branquinhos, tá, né? Que aparece. Se quiser, aí depois eu posso dar uma borrifadinha assim com água pra poder misturar um pouquinho uma cor com outra. Aí só tem água. Só água. Só água. Mas aquele borrifador. Álcool também, né? Mas a gente precisa. Não, álcool não, por favor, tá, né? Porque sabe o que acontece? O álcool, tem gente que coloca vinagre, coloca álcool, uhum, coloca outros produtos que vão acabar diluindo a tinta ou vão acabar estragando quimicamente a tinta. Tá. Então ela já vem pronta, não tem que ficar misturando ou colocando outras coisas. Se quiser, ó, você falou que ficou veio branco, né? A gente pode dar uma apertadinha. Eu vou apertar com um pincel ou poderia colocar uma luva aqui. Ah, boa dica. E apertar bem entre uma cor e outra, ó. Mas também fica legal, né? É o efeito que você quer passar pra peça, né? E aí, o que que acontece, Rogério? Depois que fez isso, deixa secar. Tá. Se fizer num dia de sol, melhor ainda. Tá. Deixa de um dia pro outro. Pessoal do Nordeste seca rapidinho. Seca. De um dia pro outro. Você aí, já trouxe? Aí olha só que legal. Olha só. Essas cores aqui... Essa aqui já é cor diferente. São neon, né? Então é deixa neon? Eu abrir aqui. Essas eu fiz com a tinta para tecido. Essa tinta para tecido. Da cor neon. Maravilhosa, né? E diluí da mesma maneira que eu ensinei ali com a vermelha. Certo. Olha só. Um de tinta e dois que é de água. Aqui? Essa é a... Deixa eu ver. Vermelho. Vermelho. Neon. Vermelho neon. É. Ó. Olha que demais. Vermelho neon para todos vocês. Deixa eu mostrar. Deixa eu mostrar aqui as... São seis cores. Olha lá, ó. Ó, que lindo. Ah, vou colocar aqui na bancada, vamos ver. Mais fácil. Isso. Pra gente mostrar tudo, ó. Tinta pra tecido neon. Demais, hein, ó. A tampinha vem até numa cor diferenciada pra todos vocês. Então deixa eu colocar bonitinho pra ficar bonito tampinha no vídeo. Tampinha preta. Pra vocês verem aí, ó. Olha que lindo. Lindas as cores, hein? É. E quem faz pintura em tecido já tá pensando em criar um monte, hein? Fala a verdade. Olha que imagem bonita, tinta para tecido da Acrilex Neon! Neon é demais, né? Aí eu vou mostrar esse daqui, eu fiz um pouquinho antes de começar, ele tá molhadinho ainda, mas eu vou abrir só para ver como é que fica o efeito, tá? Então eu vou abrir devagarzinho, ó. Uau, atenção! A gente vai abrindo, por isso que é legal ver que para poder ficar aquela... Twister, a gente tem que colocar a tinta da maneira certinha, mas né? Isso aí não é uma camiseta, né? Não, esse foi só um tecido, um mostruário que eu fiz. Pode fazer um lenço. Pode fazer um lenço, pode fazer a capa de uma almofada. Que lindo. Ó, vou levantar aqui. Será que a câmera dá pra ver? Nossa, já pensou fazer uma canga? Imaginou que linda? Olha só que bonito. Uau. De um lado e do outro. Coisa linda, Cláudia. Não fica legal? Adorei. Aí demais. Tem esse moletom aqui que a gente fez, ó. Olha o moletom que a Sibeli das tá de cores neon. Moletom. Ela tá de olho. Não sei se vai levar embora esse moletom, não, que a Sibeli já vai querer. Esse moletom foi feito com neon. Sim, com essas cores e com essa tela. Então, se você quer dar uma cara nova pro moletom que você tem em casa, faz também com essa opção, né? Isso. Demais. Vamos ver o que o pessoal achou, ó. Que lindo que ficou a Maria Cristina Silva, a Tereza Valiante também está aqui, que linda. Camila Camargo, espetáculo. Andréa Pavan, arrasou. Andréa, beijo, Andréa. Mônica Leão, perfeita. Tá todo mundo aqui. Rose Ferreira também está aqui. Ah, beijo, Rose. Imagina pintar umas rosas depois, hein, Rose? Olha só, amando como sempre, Claudinha. É, a Natália Dias está perguntando, o moletom você fez sem o twist, é isso? Fiz com twist. Foi a mesma técnica. A mesma técnica. Não sei se dá pra mostrar aqui, ó. É que ele tem a manga, né? Ó. Mas foi do mesmo jeito enrolando. Foi do mesmo jeito que eu fiz o tecido. Vai enrolar. É que o moletom é mais grosso, né? Ele é um pouquinho mais pesadão. Certo. Agora, próxima técnica. Próxima técnica. Vamos para o coração? Não, antes de passar pra próxima técnica, convidar você, se quiser trabalhar comigo aqui,
Vamos lá. Então vamos lá. Olha, tá. Essa daqui eu fiz com a minha aluninha Carol. Ela tem igualzinha, ó. Só que bonitinha, ó. Olha que linda. Essa daqui nós fizemos em tons de verde. Ó, aqui atrás também, né? E azul. Então é tendência o tie-dye. Tendência. Na roupa, na moda, na decoração. Olha aí, gente. E aí, às vezes você tá lá com o seu trabalho e você quer enfeitar, fazer um outro desenho. Certo. Então, o que a gente pode fazer? Usar acryl pen, que é tinta para tecido. Tá. Pode escrever o que você quiser ou, se quiser, pode trabalhar com stencil também. Certo. Então, eu tenho uma camiseta aqui, ó. Tá vendo essa camiseta? Acho que deu, será que dá para mostrar? Deu. Então, eu trabalhei com acryl pen azul e esse é um tie-dye. Olha, quer fazer você, Rogério? Demorou! Colocar a mão na massa? É, nós já temos as curtidas aí, Sibeli? Não? Então precisa... Quanto? 88. Ih, gente, ó, precisa aumentar o número de curtidas. Então, se a gente atingir aí 150 curtidas, eu vou... Ele vai fazer. Massa, certo? Então, vou fazer. Todo mundo curtindo a partir de agora. É só apertar o botão, não paga nada, né, gente? Fica aí. Vamos ver. Então, cara, eu faço, olha. Então, eu peguei esse stencil aqui, né? Tá. Que é uma bússola, Roça 200, né? Certo. Vou colocar no meio. Poderia prender com uma fita crepe para não mexer. Embaixo, eu coloquei uma cartolina com cola permanente para facilitar. E tô aqui, ó, com a canetinha. Demais! Preenchendo todo o desenhinho, ó. Adorei! Vou fazer um pedacinho só, porque a gente já tem ele pronto ali, né? É só pra mostrar. Tá subindo as curtidas aí, Sibeli? Tá? Tá quase? Todo mais. Mundo quer ver o Rogério. Falta mais 112. Trabalhando. Tá, gente, tá quase. 150 eu vou fazer, hein? 150 eu faço. Ai, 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 viu? Olha lá, ó. Vamos curtir, gente. A Natália colocou aqui. A Vera Lúcia, ficou lindo. Com uma cor em degradê deve ficar bom também. Maravilhoso. Né? Olha, só fiz um pedacinho pra mostrar. Olha. Então é canetinha e stencil. Não precisa mais nada, super fácil. Que demais, tá, hein? Tá bom? Então vamos pra outra técnica de tie-dye? Vamos para a segunda técnica. Você quer colocar aqui? Aí você vai pegar. Isso, lá, pode, né, colocar ali, então, no cantinho para mim, porque tem pronto, uma peça molhada. Obrigada. Porque tem muitas peças ainda e muitas técnicas. Nós vamos para a próxima. Deixa eu ver. A Kátia Botelho. Onde comprar? Estou procurando e não tem para vender. Onde encontrei? Só entrega com frete. Não tem WhatsApp. É só jogar aí na internet, porque vários lojistas e revendedores dos produtos da Acrylex estão vendendo online através das lojas virtuais. Então você consegue encontrar com maior facilidade os produtos da Acrylex numa loja mais próxima aí da sua cidade, da sua região, tá certo? É, a Dilson, só dá para fazer com camiseta branca? Não, a Cláudia falou que pode usar camisetas coloridas. Coloridas, também, assim, né? Tons claros, a Dilson, e de preferência tom sobre tom. Se você usar uma camiseta azul clarinha, você vai trabalhar com um azul escuro ou um preto, né? Não vai colocar um vermelho, senão vai ficar um roxo, a não ser que você queira que dê esse efeito também. Então, eu acho que com cor clarinha dá um efeito melhor, fica mais bonito. A Larissa Santos está pedindo aqui, me dá um presente, Acrylex. Você já está ganhando essa live com essas aulas aqui incríveis. O que nós vamos ensinar agora? Agora é o coração. Agora é o coração, ó. Coração. Ali aquela, como dobrar e ficar o efeito de coração. Ah, é? É, tenho mais uma outra aqui que eu trouxe, ó. Peraí, então mostra aí da sua mão. Essa daqui. Essa é o coração, ó lá, ó. E eu fiz também um pouquinho de stencil, né? Esses coraçõezinhos pequenos. E aqui atrás eu também coloquei, escrevi alguma coisinha, né? Tá. Então é legal também. Mas como fazer o formato de coração no tie-dye? Então, o mesmo processo. Eu pego a minha camiseta, vou molhar ela, dobrar inteirinha. Tá. Então, sempre lembrar que a gente tem que molhar a camiseta, né? Para o efeito, para a tinta espalhar e ficar mais bonita. Então, perfeito. A tinta, a gente pode ver, gente, a base de água. Eu tô mexendo com água, até criança pode fazer, né? É agora, o pessoal que tá em casa, essa minha aluninha de 10 anos fez um monte, né? Então, a Laurione Costa, Acrylex metálica, dá para diluir? Então, a Acrylex metálica não vai dar o efeito metalizado que a gente pensa que vai dar. Tá. Eu aconselho não fazer. É legal você trabalhar com as foscas. A fluorescente fica legal também.
Mas é que na acrilex, tinta para tecido metálica, ela vai ter um glitterzinho lá. Ele vai esparçar, vai abrir muito. Né? Então, não, você não vai conseguir o efeito que a gente imagina, né? Tá. Então, aqui, ó. Vou dar outra dica para vocês também. Camiseta molhada, né? Para fazer esse coração, eu tenho um molde que é a metade do coração aqui. Certo. Então, o que que eu faço? Eu vou dobrar. Você fez um papel cartão, papel embalagem. Qualquer. Isso. Né? Peguei a embalagem de stencil da acrilex mesmo e cortei. Tá. Boa. Vou dobrar a camiseta no meio, porque a gente vai fazer metade do coração. Aí, quando abre, que dá esse efeito. Olha aí. Se você ainda não deu presente para o seu amor, faça essa camiseta com coração. É verdade. No Dia dos Namorados, eu postei lá. E aí, outra dica também. Eu vou posicionar metade do meu coração aqui. Você consegue subir um pouquinho mais, Cláudia? Vamos lá, Rogério, vai me orientando. Eu vou te ajudando, tá? Obrigada. Aí, tá bom aqui? Tá ótimo, perfeito. Outra dica é trabalhar com lápis aquarelável da acrilex. Porque o que eu vou fazer aqui? Eu vou marcar o meu contorno do coração. Mostra esse produto, que esse produto é... É da linha escolar, né? Mas a gente pode trabalhar também, ó. Deixa eu tirar um pouquinho o brilho. Pronto. Lápis de cor aquarelável. Isso. Tem várias cores. Como eu vou fazer o coração, eu vou começar com vermelho, eu vou pegar a cor vermelha. Tá. Por que que eu tô usando ele? Depois que eu lavo, vai sair. É uma aquarelinha, né? Uhum. Então ele não vai... Tem gente que usa uma caneta que sai, mas se você tem um lápis, já tá pronto. Tá. Encosto aqui, ó. Faço o contorno. Mais ou menos o contorninho do meu coração. Certo. Tá? Então eu sei que se eu abrir, vai formar esse coração, né? E aí, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar e vou dobrando. Acho que dá pra ver aqui. Deixa eu tentar fazer assim, ó. Que talvez mostre melhor, ó. Eu venho enrugando pedacinho por pedacinho, seguindo a minha linha aqui, ó. Certo. Tá vendo? Ah, tá. A referência é a linha. É a linha, ó. Porque é aqui que eu vou amarrar o meu barbante. Tá. Pode ser barbante, ó. Eu tenho que seguir a linha. Certo. Né? Vamos curtir e vamos compartilhar, minha gente. Estamos crescendo na audiência. Então, todo mundo aí compartilhando e convidando as pessoas para acompanhar essa live com a Cláudia Mucô aqui trazendo tie-dye diretamente da acrilex. É o acrilex. E você? Olha só, aqui, tá bem? Você precisa isso, quer dá um... pra ver? Não, não tá certinho. Você tá procurando alguma coisa. O elástico, deixa eu pegar um elástico. Cadê o elástico? Aqui, ó. Pode ser elástico, pode ser barbante, o que você quiser. Aí eu vou segurar aqui e vou tentar amarrar aonde tá a minha linha, que foi o formato do meu coração. A pontinha do coração é legal subir um pouquinho mais pra ficar bem marcadinha, ó. Pela primeira vez, a Cláudia mostrando um coração amarrado. Beijo pro meu marido, pro Rubens, né? Coração amarrado. Pras minhas filhas também, né? Pras minhas mocinhas. Deixa eu puxar e colocar... Um elástico, mas poderia ser um barbante. Pode, linha também. É. Aquela linha de pipa também pode ser, sabe? Sei. Tá aqui, ó. Dá pra ver? Eu puxei bem. Tá. Tá bem aqui. Amarrei onde tá a minha linha do coração. Certo. Agora eu vou colocar a tinta. Por isso que é importante saber onde eu coloco a tinta. Tá. Né? Então, o que que eu fiz? Eu vou colocar em cima do meu papelzinho aqui, né? Pra ficar um efeito legal, enrugadinho, eu vou puxar toda essa lateralzinha aqui assim, ó. Pra ficar bem enrugadinha também, ó. Tá vendo? Olha só. Que na hora que abre, aí eu vou... Por meio de lado. Vai ficar certinho, vai ficar demarcado, isso. Aí né? Fica dentro da cartolina, melhor, né? Pra não sair. Tânia Flor está aqui também. Um beijo pra você, Tânia. Ela diz, show essa técnica. Obrigada, Tânia. A Sâmia Campelo, essa técnica do coração é muito bacana. Então, vamos lá. Agita a tinta, aquarela silk. Eu vou pegar o vermelho fogo. Certo. Vou colocar aqui, vou começar do centro do coração. Tá. Né?
Olha, que cor é então? Repete aí. Vermelho fogo. Vermelho fogo. O coração pegando fogo. Pegando fogo de amor, esse coração borbulhando. Você vê que eu não encosto perto do elástico, eu quero que ela vai devagarzinho, espalhando e vai entrando, né? Tá. Então eu coloquei o vermelho. Na camiseta que tá ali do lado, eu usei o vermelho. Uhum. O azul cobalto, sempre agitar antes de usar. E depois o turquesa. Então certo. Agora eu venho com o azul cobalto. Vamos ver. Ponho longe também do elástico. Porque depois ela vai sozinha, vai espalhando. Expande, né? É. Olha lá. A gente pode até espirrar um pouquinho com água, né? Borrifar um pouquinho. Olha que maravilha. Se quiser que fique toda azul, a gente pode colocar mais. Aqui, como é a parte de baixo da camiseta, eu puxo um pouquinho mais. Tá? Que vai ser o contorno. A querida Glória Tomasi tá aqui também assistindo a Glória. Oi, Glória! Um beijo para você! Olha só, tem elogios aqui para você, viu? Beijo pra Glória, super artista também. Também artista da Acrylex. E aqui do lado eu vou colocar o turquesa. Eu gosto muito desse turquesa aí. Eu também gosto, Rogério. Você sabe que é a minha cor preferida? Eu imaginei, porque todos você coloca. Mas eu concordo com você, porque é um tom maravilhoso. Lindo, né? E combina, né? Combina com tudo, eu acho, né? Olha lá. Quer ver? Pronto. E aí eu poderia continuar com outras cores, mas nesse caso eu quero só assim, para que ela fique... Aí o que eu vou fazer? Eu vou espirrar água aqui no cantinho para ela poder ir caminhando para as pontas, tá? Então é a mesma história, eu fiz de um lado, agora eu vou virar e tenho que aplicar a tinta do outro lado, ó. Tá. Tá? Não pode esquecer o outro lado. A Cláudia Niero tá aqui também. Um beijo para você, Cláudia. Ela diz que essa tinta é mais líquida que as outras. Sim, ela é líquida, né? É uma aquarela, ó. Tá vendo? Deixa eu chacoalhar ela aqui. Posso até colocar um pouquinho num potinho para ela ver, ó. Cláudia. Aqui, ó. Vou colocar aqui. Pra achará, né? Me achará, ó. Tá vendo? Ela é uma aguinha. Olha lá, bem diluída mesmo. Bem diluída, já aquarela. É ótima para fazer pintura em seda. Depois eu mostro uns trabalhos aqui. Agora nós vamos fazer o outro lado, então. O outro lado é o mesmo processo. Toda vez que você dobra o tecido, você tem que lembrar de colocar tinta dos dois lados. Certo. Maria Vicente de Iguatu, Ceará. Estou amando ver essa técnica. Alô, Ceará! Beijo pro Ceará! Que maravilha, hein? Todo mundo assistindo a gente aqui, ó. A Severina Pires, somos muito fãs, Rogério. Eu e minha filha Evelyn, minha amiga Fernanda. Beijo para vocês. Ó, você conhece Mariana Bocô? Conheço. Sabe de onde ela tá falando? É, do Canadá. Canadá. É. Sua filha? Ela mora no Canadá. Beijo, é Mariana. É o mundo Canadá. É, ó, que chique. Que chique. Então tá aqui, Rogério, ó, tá feito, agora tem que deixar secar, depois que estiver sequinho a gente abre, certo. E vai ficar igual essa camiseta aqui, ó, tem tá. Como mostrar a camiseta? Não sei se a gente pega ela de lá. Posso pegar a camiseta? Ali, nós vamos com a imagem. Ali, ó. Olha só. Tá? Na hora que abre o coração vai ficar para um lado e pro outro, a parte branquinha. E assim, nunca vai ficar um coração igual ao outro. O vermelho espirrou um pouquinho pra cima aqui, né? Uhum. Então ficou com uma pontinha. Mas é esse efeito que dá depois de pronto. Além de coração, sabe o que eu pensei aqui? Uhum. Fazer uma águia. Já pensou? Imaginou? Que lindo! Não é? Gostei da ideia. Gostou da ideia? Ótimo! Já vou criando aqui. Aí é bom que a gente vai assistindo aqui, a gente vai se inspirando e trazendo muitas ideias pra você. Quanto tempo a secagem só reforça de um dia pro outro? Se for um dia de sol, assim, aquele sol de verão mesmo, ele seca no mesmo dia. Tá. Mas às vezes o tempo tá meio úmido, a gente vai deixar de um dia pro outro, às vezes demora até 2 dias pra secar mais. Aí certo. O que eu vou fazendo? Se eu vejo que depois de um dia ainda não secou totalmente, eu vou tirando o elástico e vou abrindo com cuidado pra tirar essas dobrinhas pra ela secar melhor. Aí eu faço o quê? Eu lavo a peça? Não, depois de seca ela vai ficar
manchada, né, do jeito que for, a gente tem que esperar no mínimo 72 horas tá. Pra tinta fixar mesmo, que tem aquele processo de cura ao ar. Uhum. E se quiser, deixa de molho no amaciante um pouquinho pra deixar o tecido mais macio. Tá. Só passar e usar. Não precisa fixar, não precisa fazer mais nada. Tá pronto. Perfeito, gente. Tá bom? Deixa eu ver aqui, ó, o que estão dizendo. Todo mundo adorando, elogiando aqui, ó, a nossa live. Deixa eu ver, ó. Lembrando, né, gente, que a aquarela silk, ela é bem diluída, mas com altíssima concentração de pigmentos. Então, vocês podem observar que a fixação e as cores ficam fortes, ficam, né? Ficam, bonitas demais. Isso é importante a gente falar mesmo. Tá bom. Terceira. Dá tempo aí? Terceira. Dá tempo? Então, olha essa daqui é na diagonal, ó. Diagonal. Olha só. Que lindo, hein? Tem até as almofadas ali que a gente fez, né? Aquela almofada que eu tava sentada. Vou pegar a almofada de novo. Essa almofada aqui, ó, na diagonal. Olha que lindo, gente. Fala a verdade. Então, pode ser, como eu falei, tanto pra moda como pra decoração. Essa daqui é uma camiseta mesclada, aquele cinza mesclado. Que eu fiz só com tinta preta, ó. Que estavam perguntando se foi só a camiseta branca. Não, olha lá. Isso. E aí depois eu trabalhei com estêncil aqui na lateral. Peguei essa beiradinha também, que é do estêncil, cortei, né? Fica parecendo uma camiseta de pirata. Sim, sim. Nossa, eu vou fazer isso numa camiseta que eu tenho lá em casa, que eu estraguei. Que eu fui usar aquele produto que manchou, tá? Deu umas gotinhas aqui. É. Eu vou fazer essa técnica. Faz. Aí. Mostra pra mim depois. Eu fiquei com dó de jogar fora a camiseta. Não pode jogar fora a camiseta. A camiseta tá bonita, então eu vou fazer isso aí também. Pronto. Então vamos lá pra terceira então, técnica. Vou fazer a diagonal agora. Diagonal. A terceira técnica é essa aqui. A diagonal, que tá linda. Essa camiseta aqui, ela é... Ela é aquela baby look? Não, né? Ai, eu não sei. Acho que é. Acho que deve ser. Ah, legal, hein? Eu queria pôr pra vocês verem se tá legal, mas não vai dar, não. Então, vamos lá. Molhamos a camiseta. O mesmo processo. Molha bem a camiseta. Certo. Né? Eu pedi luva, mas no fim nem tô usando a luva aqui, ó. Você viu que não nem tô sujando, né, a minha mão. É. Mas se quiser usar a luva, pode usar, né? Pra proteger a unha, né? Então tá aqui. A tinta é a base d'água, ela não vai manchar. Certo. Molhei bem, vou torcer. Então, primeiro passo, molhar a camiseta ou o que for trabalhar. Se eu quiser fazer uma linha de produção, dá tempo? Se o dia estiver muito seco assim, não tem problema evaporar um pouco de água? Não, não, a água vai evaporar e vai sair, não tem problema. Tá. O que a água, ela só ajuda a dar o efeito para a tinta caminhar e ficar aquele efeito manchado bonito, não ficar aquele efeito seco. Mas então, eu tenho que hidratar e já fazer na hora. Eu não posso, por exemplo, hidratar, tocou o telefone, eu fui resolver alguma coisa, não. Tal. É, não, se a camiseta ficar secando, aí não dá. Aí você vai ter que voltar e molhar ela de novo. Naquele momento. Naquele momento. Perfeito. Ó, então tá aqui a minha camiseta, eu coloquei ela de costas, né, certo. Aqui a parte das costas. Tá. E aí, pra ficar aquele diagonal, eu posso, por exemplo, eu quero que ela vai ficar aqui, ou quero que vai ficar só na beiradinha, então eu tenho que ver onde eu vou dobrar. Uhum. Então o importante é dobrar. Então eu venho aqui, ó, deixa eu pensar, vou fazer um ângulo aqui de mais ou menos 45, né? Uhum. Então ela tá aqui, ó. Certo. Tá? Aí o que eu vou fazer? Vou colocar, deixa eu ver aqui, então tá dobradinho, ó, dá pra ver? Tá. Vai ficar igual aquela lá, ó, seu Renan Zadri, de Guarulhos, tá assistindo a gente? Meu, genro! É o Renan, genro. É! Manda beijo então, ó. Beijo, Renan, beijo pra família toda. Já fez a moral com a sogra, pronto. Ó, tá vendo? A camiseta tá aqui, ó. Tá. Tá? Peraí, só pra mostrar. Ó lá, tá. É? Dobrou desse jeito. Do mesmo jeito. Tá. E aí, o que que eu vou fazer? Aquele mesmo processo que eu venho enrugando pra ficar bonitinho, ó. Venho puxando aqui. Fácil, hein? Deixa eu colocar em cima da cartolina que eu esqueci pra não melecar a mesa. Isso. Pronto. Obrigada. Então, de novo lá, ó.
Aí a gente vem... E nem faz tanta sujeira assim, é que aqui a Cláudia está fazendo várias técnicas, então pra gente, como a gente vai ter tempo de limpar entre uma técnica e outra, por isso que colocou, né? É, porque eu faço lá em casa, eu pego uma mesa onde bate sol, ou no chão, estendo um plástico no chão e vou colocando as camisetas lá e vai secando. Pra quem mora em casa é mais fácil, ó, quem mora em apartamento... A Ayla Ruda já fez essa técnica em uma camiseta que ficou manchada e adorou o resultado. Tá vendo? Eu vou fazer naquela minha lá. Quero ver depois, hein, Rogério? Mostra pra gente. Ó. Atingiu as cortinas? Atingiu? Atingiu. Vai ter que fazer agora. Já separei pra você uma técnica. Achei que o povo já tinha esquecido até. Todo mundo querendo ver você pôr a mão na tinta. Vou pôr a mão no tie-dye, então vou fazer o tie-dye também, tá certo? Olha, então ela tá dobrada no meio. Certo. Vou colocar em cima da cartolina. Tá. Né? Bem enrugadinha, aqui vai ser a parte branquinha, que é aquela partinha lá do meio. Tá. Então as cores que eu usei aqui da Aquarela Silk foi o verde vivo. Você fez tom sobre tom aí, ó. Isso, ó lá, quem perguntou das cores, né? O verde bandeira. E o verde musgo. Tá. Então vamos começar. Só faltou uma tinta aí. Qual? Podemos colocar também. A gente coloca na pontinha. Então vamos lá. Verde vivo, né? Tá. Então é a mesma história, ó. Essa camiseta aqui vai combinar com a máscara do Gustavo, que ele tá... Como é que fala? Camuflado. Camuflado. Então vai, ele tá com a máscara camuflada e a camiseta assim do verde. Gostei. Tá vendo? Se se perder aí naquele leque, ninguém vai saber achar mais ele. Olha aí. Que bonito. Foi esse verde. Né? Agora eu vou colocar o verde bandeira. Certo. Lembrando sempre de chacoalhar. Isso. Né? Tem sempre que agitar bem antes de usar. Você lembra que eu falei que você ia dançar aqui? Aí é. Vamos então, dançar? É a dança do chacoalho e da aquarela assim. Eu dou uma pra você e outra pra mim. A gente fica chacoalhando aqui, ó. Aquarela Silk. Parece um chocalho, né? Ai, meu Deus do céu, viu? Ângela Rocha, um beijo pra você, minha amiga Ângela Rocha. Ela disse que a irmã fazia essa técnica, depois fazia aplicação de pedrarias e bordados. Ai, que lindo! Fica muito bonita mesmo. Gostei! Ó, e agora o último, que é o verde musgo. A Sâmia tem uma dúvida. Posso deixar a blusa já tingida secar durante as 72 horas enrolada ou eu já tenho que abrir? Pode deixar enrolada, mas se de acordo com que ela vai secando, se a gente vai abrindo aos poucos, ela vai secando mais rápido. Certo. Então vai facilitar a secagem, mas se quiser deixar esquecer lá. Ah, outra coisa que eu vi também, a gente vê as pessoas postando, né? Uhum. Tinha uma mocinha que depois que pintava, ela enfiava num saco plástico. Eu não entendi o porquê. Não tem necessidade de enfiar em saco plástico nem nada. Né? Deixa secar o ar, não precisa. Tá. Tá? Deixa eu lembrar aqui, gente, olha, que toda terça-feira, às 14h, tem live aqui no canal do YouTube da Acrilex. Então, para vocês acompanharem diversos artistas, diversas técnicas para vocês aprenderem muito e se inspirarem. Então, programas, lembrando, se você ainda não se inscreveu no canal da Acrilex, se inscreva no canal. Ative o sininho para você ser notificado sempre quando um novo vídeo é postado, tá certo? Ó, então fiz esse lado, né? Se eu quiser mesclar um pouquinho mais entre uma cor e outra, eu posso apertar com a mão ou com um pincel. Tá. E aí eu vou virar do outro lado, vou virar com cuidado agora aqui, né? Porque lembre-se que tem que colocar a tinta dos dois lados. Boa! Né? Ô, Cláudia, Ashley, acho que é assim que se diz, quantas garrafinhas, quantos produtos você utilizou para fazer um moletom? Você lembra, mais ou menos? O moletom, ele é mais grosso. O moletom, ele chupa mais a tinta. Então, acho que foi um tubinho. Na verdade, eu fiz com esse daqui, da tinta para tecido, diluí em um desse com dois de água. Tá. E foi quase tudo. Porque ele absorve, como ele é mais felpudo, ele é mais grosso. Um tubo de cada cor. De cada cor. Eu usei as seis cores. As seis cores e o tubo todo. O tubo todo. Foi... Tá. Sobrou um restinho, muito pouquinho. Mas para fazer um moletom, ele absorve mais tinta mesmo. Porque não há necessidade de muita tinta. Quando a gente tá vendo aí, ó, rende bastante, né?
Usando mais cores, ela rende. Mas é que essa camiseta, ela é mais fininha, Rogério. Uhum. O moletom, ele é mais grosso. Certo. Então, assim, dependendo, foi quase... Foi quase uma misturinha toda. Toda, né? É. Olha só. Só você mudar o jeito de dobrar ali a camiseta... Já dá esse já efeito. Já cria um outro efeito surpreendente. É... Então vamos lá, aqui já foi o verde, né? Lembrando que nós estamos ao vivo diretamente aqui da fábrica da Acrilex. Vocês estão ouvindo movimentação aí? Nós estamos aqui no ateliê da Acrilex. A fábrica funcionando aí normalmente. Então é possível que vocês escutem alguns barulhos, alguns movimentos diferentes que compõem aí o dia a dia de uma fábrica, não é, Cláudia? É. Então a gente pede aí a compreensão. Tudo vivo, de todo mundo, né? Não é? Vamos ver aí, você já colocou mais um pouco. Pronto, tá feito aqui. Certo. Aí se eu quiser, né, eu posso borrifar um pouquinho de água para mesclar um pouquinho mais entre uma cor e outra. Cleonice, é parente também? É minha sogra. A sogra. Se é quem eu penso, se é a Cleonice que eu penso. Além de ser artista, esta técnica é uma boa terapia. É verdade, verdade, isso mesmo, Cleonice. Beijo pra Cleonice. Beijo, Cleonice. Ela cozinha muito bem, toca piano, é uma artista também. É mesmo? É. Uau! Ó, só tira o borrifador ali um pouquinho. Opa. Ai, obrigado. A Ana Glaucio Brasil, lá de São Gonçalo, no Rio de Janeiro. Beijo pra você, Ana Glaucio. É verdade que jogar sal grosso por cima da parte pintada dá um efeito na tinta? Dá. Eu tenho até uma aqui pra mostrar, ó. É mesmo? Se eu consigo pegar. O que que acontece quimicamente falando? Deixa eu pegar, só finalizar isso aqui, eu respondo ela. Então, tá aqui o efeito, a gente vai deixar secar assim, aí depois de pronta, é só abrir, ela vai ficar desse jeito aqui, ó. Uau, vamos aplaudir aí, gente! Que lindo. Então essa foi a terceira técnica, terceira, né? Tem mais uma, quarta? Tem mais técnica. Antes aqui. Da quarta, vamos falar sobre essa técnica aí do sal, porque aqui você fez, ó, em seda. É, né? Essa foi em seda. Mostra lá naquela câmera, por favor. Então aqui, ó. Vou te mostrar aqui esse cantinho, esse fundo aqui, tá vendo? Esse tipo de abertura que dá? Uhum. Foi o sal grosso. Certo. Então o que que acontece quimicamente falando? A tinta é a base d'água. E o sal é solúvel na água. Certo. Então, quando você coloca uma pedrinha aqui em cima, quando a tinta ainda está molhada, o sal vai se diluindo na água da tinta e vai empurrando o pigmento. Então, é esse tipo de mancha que ele vai fazendo. Então, para fazer o tie-dye, eu poderia ter estendido a camiseta, jogado um pouquinho de sal e tem que deixar lá também. Aí ela vai dando esse tipo de efeito, tanto na seda quanto no algodão. Perfeito. Com a mesma... O mesmo produto. O mesmo produto. Aquarela silk. Se quiser fazer com a tinta para tecido, tem que fazer daquele jeitinho lá que eu ensinei. Perfeito. Né? Vamos para a próxima? Vamos para a próxima? Essa que eu vou fazer? Maratona. Não, você vai fazer a outra. Eu não sei. Tá bom, você que manda. Ah, não, essa é mais difícil. Essa é mais difícil. Essa daqui é uma que a gente chama, não sei, da Chevron, né? Aquelas listas na diagonal que a gente faz assim, ó. Tá. Ó que efeito legal que dá, ó. Essa aí é uma blusa com que tecido? De qual tecido? Esse tecido é misto. Então eu fiz um teste antes. Ele tem um pouquinho de algodão, um pouquinho de fibra sintética. Tá. Mas eu pintei, fiz um teste antes e ele não saiu. Eu lavei, ele não saiu. Por isso que foi o que eu falei. Se você for trabalhar com um tecido de fibra que não é natural, tem que fazer um teste antes. Tá bom? A arte com EVA Amélia, ela disse que já fez com uma cortina minha com flores. Olha! Ai, que linda! A cortina tinha flores ou ela fez o efeito de flores? Eu acho que ela fez o efeito de flores, né? Pelo que eu entendi aqui. Quero ver, quero aprender essa daí também. Ela posso pode marcar a gente, né? É, como verdade. Como é que é a sua rede social? Ateliê Marambi. Ateliê.marambi. Tem o Instagram, tem o YouTube e tem o Facebook também. Perfeito. Então vamos lá, gente. Tô molhando a camiseta. Tá. Essa daqui eu vou usar, além da aquarela silk, eu vou usar a linha de pipa para amarrar, para ficar mais certo. Fácil. Olha lá. Tiramos o excesso. Tira, tá bem molhada.
Vou torcer bem torcidinha. Essas camisetas básicas brancas, você que comprou ou foi a Acrilex? Foi a Acrilex. Foi a Acrilex? Eu queria saber quanto que estão pagando uma camiseta branca dessa. Aí eu já não sei, tem você que ver com o pessoal do... É, que eles compram no atacado aqui. Se alguém souber quanto está custando, para a gente fazer uma conta aqui de quanto dá para vender uma camiseta né? É verdade, né? Quanto está custando uma camiseta branca básica como essa, manda aí para nós a informação para a gente fazer um cálculo aqui de quanto podemos vender. A gente faturar um din-din aí, né? É verdade, né? Não é? Então, vamos lá. Ó. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou fazer listas na vertical da camiseta, sentido da camiseta, para depois eu amarrar e ficarem as listas na horizontal da camiseta. Certo. Então, eu vou dobrar no meio... Dobrei no meio, né? Aí eu vou pegar metade da metade e trazer pra cá. Tá. Tá bom? Metade. Da metade pra frente. Como a manga sobra um pedacinho, eu volto com a manga. Uhum. Pra ficar uma faixinha. Tá bom? Tá. Aí volto do outro lado. Dobro a outra e volto aqui, ó. Tá? Fiz embaixo e fiz em cima. Como eu quero esse efeito diagonal, eu já tenho um moldezinho aqui que eu cortei um papel, ó. Né? E aí eu vou pegar um lápis de cor, aquele aquarelável, para poder marcar os meus contornos aqui. Então, vou usar o vermelho mesmo, que eu vou usar o vermelho carmim. E aí eu venho aqui, ó, vou marcando, ó. Vou seguindo aqui. E aqui, ó. Aí eu coloco a minha fita pra cá. Acho que dá pra ver, né? Vou seguindo aqui. Tudo. Cláudia, muita gente chegando agora e perguntando se a live vai ficar disponível. Vai, o vídeo vai ficar disponível para vocês reverem todas as técnicas que a Cláudia apresentou. Essa é a quarta, né? Eu acho que é. Essa Deixa é a quarta ver. Técnica. Então, se você chegou agora e perdeu as outras... Não tem problema, assim que terminar essa live vai ficar disponível para vocês reverem, compartilharem quantas vezes quiserem. Então vamos seguir, essa aqui vai ser um pouquinho mais demoradinha, mas dá para ter ideia, ó. Tá. Aqui estão as minhas listas na diagonal, tá? Aí eu vou pegar linha para amarrar, que é aquela linha de empinar pipa. E o que eu vou fazer? Eu vou fazer todo esse efeito aqui, ó. Tenho que seguir a minha linha, né? Que eu fiz com lápis. Começo a primeira. Aqui. Vou dar um nozinho. Só vai dando um nozinho, então, onde foi a linha. Onde tá a linha. Cláudia, estão falando que lá, deixa eu ver, ó, em Fortaleza, em média, aí 8,50 a camiseta. Camiseta ó, branca. É, preço tá. bom, hein? É verdade, se comprar no atacado, né, quem vai fazer bastante. 8,50? Dá pra vender uns 35, 40 fácil, não dá? É. Conta o trabalho, mas o valor da tinta, a tinta também não é cara, né? Olha aí. A Cláudia está perguntando se essa marcação pode fazer com outro lápis ou só com o aquarelado. Olha, eu gosto de fazer com aquarelado porque ele vai sair depois, né? Porque senão a gente faz só de um lado, depois o outro fica marcado. Então eu faço com esse, eu prefiro fazer com esse. A Ângela Rosa está falando de 20 a 25 reais, já subiu. Não sei onde ela está. Camiseta. Coloca aí a cidade, Ângela Rossi, de onde que é? Ó, aí eu vou amarrar aqui, ó, na outra parte da linha lá que eu fiz o desenho, ó. Tá vendo? Vai amarrando, vai dando uma puxadinha pra ele ficar bem apertadinho. E aí vai fazendo as preguinhas. E agora... Vamos lá. A Lina tá falando que a média de preço R$15,90 a tradicional. Ah, também tá um preço legal, né? R$15,90. É. Olha. Lina, me fala onde compra que eu quero comprar. Você sabe que eu andei vendo, o pessoal tá vendendo um moletom desse. Ah.
não sei se vocês viram, a R$500 um moletom, depois de pintado e tudo. É mesmo? Então, você coloca o preço, quem pagar, pagou, mas que tem, tem, viu? Caramba! É verdade, não é mentira. Olha, você entrar na internet e você vê as pessoas fazendo, né? Dá pra fazer também aqueles tênis básicos, né? É, o tênis a gente vai ter que manchar com pincel, não vai dar pra ficar fazendo esse efeito aqui, né? Que eu tô fazendo de dobrar, porque ele é difícil, né? Então, já dá um efeito bonito, né? É. Dá pra entender já aqui, ó, gente? Tá. Eu poderia continuar, não sei se eu continuo tudo, mas acho que já, não precisa, já deu, né? Senão não vai dar tempo. Então eu vou fazendo essa amarração até o final. Tá. Vou colocar aqui em cima e vou colocar a tinta só num pedacinho pra vocês verem. Faz de conta que eu já amarrei tudo, né? Certo. Então deu pra ver os quatro primeiros nós. Tá. Aí o que eu fiz? Eu peguei essa cor pêssego, adoro essa cor pêssego também. E fiz, deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Deixar aberto aqui, daqui a pouco eu levanto. Tá. A parte de baixo eu coloquei com carmim e depois pêssego. Tá. Então, pêssego tá aqui no meio. Aí eu pulo um e faço pêssego. A Natália disse que já viu o moletom por R$259. Tá vendo? E aí, se eu tivesse amarrado os outros, eu iria seguindo com as cores, né? Só dei uma adiantadinha aqui. Tá. E agora vem com essa cor carmim, que eu faço na barrinha. A gente gosta de comentar isso para ver a possibilidade para quem quer vender, né? Você tendo sua clientela, você vende no preço que você... E aí vou indo com a cor carmim. Certo. A mesma coisa, e depois que eu colocar toda a tinta aqui, eu vou ter que virar do outro lado e fazer o mesmo processo. Aqui é o pêssego. Pêssego, né? Na diagonal a gente tem que ficar fazendo. Aí na hora que abre, ela vai dar esse efeito. E aqui é o carmim. Tá, então... Como o próprio nome já diz, tie é nó e dye é tingimento, né, em inglês. Então, o que a gente fez? A gente amarrou e tingiu. Então, aqui é todo esse efeito. Aí, se eu quiser, eu posso apertar um pouquinho para as tintas mesclarem entre elas. Uhum. Ou deixar com um branquinho no meio. Aí vai ficar esse efeito na hora que abre. Palma também para esse efeito lindo! Mostra atrás, Traz. Olha lá, ó. Olha que lindo. E na frente. Super diferente, hein? Né? Cláudia! Então, vai dar tempo de você fazer também? Você quer que eu faça? Eu faço. Tem que fazer, como é que faz? Como é que nós estamos de tempo aí? Não, rapidinho eu vou fazer em um minuto. Em um minuto eu vou fazer só um acabamento aqui, ó. Ah, tem mais uma aqui? Mas, ó, deixa eu ver aqui. A Ana Coeli, em Manaus, eu compro uma malha boa por R$10. Tá vendo? Tá vendo só que maravilha? Dá pra fazer mais uma? Agora a gente vai fazer aquela do pincel mousse, né? Vamos lá, dá tempo? Essa que eu vou fazer? Não. Pode ser, se você quiser vir fazer com a gente, vem fazer. Vou fazer junto. Vamos lá. Então. Vamos fazer eu junto. Vou colocar ela toda aqui e aí vou deixar você fazendo. Então, quer vir? Vem pôr a mão na... Deixa eu pôr aqui que eu prometi, né, Simone? Prometi, pessoal, tivesse as 150 curtidas. Quantas curtidas nós temos aí agora, nesse momento? 171. 171? Olha só. Justo 171? Só pra 200 aí, gente. Só pra 200 aí a curtida que agora eu vou fazer aqui. Vamos ver. Vamos ver se eu vou torcer roupa também. Opa, Rogério. Isso aí, olha lá, ó. Molhou bem, viu? Se molhou direitinho. Molhou. Pronto. Ficou bem torcida? Ficou. E aí? Agora vai colocar a camiseta aberta aqui em cima da cartolina. De costas, assim, né? De frente, pode colocar de frente. Frente. Essa daí a gente não precisa virar do outro lado, que a gente vai ensopar. Ah, tá. Pronto. E agora? Aí agora a gente vai dobrar como se fosse uma persiana, né? Um zigue-zague. Na verdade, você vai só puxando ela assim, ó. Eu vou fazer, depois eu vou desmanchar e você vai fazer de novo. Ah, é? É. É, tem que fazer, vai fazer, né? Mais uma técnica aqui que a Cláudia... Só esse dobradinho, tá? Se eu ficar tão bonito, hein? Pra dobrar a roupa, eu vou falar pra você. Vai lá. Você faz toda delicadinha aí, ó. Essa técnica eu fiz com essa calça aqui, ó.
Tá vendo essa calça? Olha ela aqui, ó. Olha! Dá esse efeito aqui. Que tecido que é esse? Esse é um jeans, mas é algodão, 100% algodão. Tá. Branquinho. E aí depois olha, usei extenso no bolso também. Uau! E nas pernas, embaixo, ó. Chique, hein? Legal, né? Ficou bom assim, professora? Ficou ótimo. Que bom que você tem paciência, né? A Cláudia dá aula pra todo mundo, então. Aí, agora eu vou usar essas duas cores e nós vamos usar pincel mousse. Tá. Pra poder... Ó, gente, lembre sempre de agitar antes de trabalhar. Agita aí, vamos dançar, vamos Rogério. Vamos agitar. Vai. Colocar mais pro centro. Certo. Como eu vou usar o pincel mousse, eu vou diluir, vou colocar essa tinta, não vou diluir, só vou colocar. Eu esqueci, eu vou pôr até o avental que a Sibela trouxe pra mim. Ah, é verdade. É? Olha lá, ela trouxe o avental pra mim. Tem que ficar chique, né? Esse avental da Kilex. Ó. Olha lá. O que, que você está fazendo? Quando você vai colocando, eu só estou colocando a tinta no recipiente com a boca mais larguinha tá. Para poder usar o pincel mousse. Certo. Aí. Tá? Ficou chique esse avental, hein? Fala a verdade. Ó. Então aqui tem a azul vivo tá. E o turquesa para variar. O turquesa. Deixa eu tirar o borrifador aqui, ó. Deixa eu tirar o borrifador aqui. Você vai usar agora? A gente vai usar um pouquinho, então deixa do lado. Vamos só afastar aqui, pra o pessoal ver tudo, isso, né? Agora você vai ficar aqui no centro, ó. Pronto. Fica você aí. Vamos lá. Eu vou fazer um pedaço, depois você vai fazer o outro. Recapitula aqui, o que, que você fez aqui? Só coloquei a tinta no recipiente com a boca mais larga, porque a gente tá usando o pincel mousse, que é esse pincel mousse, de esponjinha, ó, né? É esse de esponja aí, ó. Isso. Tá certo. Então eu vou colocar a parte de baixo azul turquesa, você vai colocar a parte de cima o azul vivo. Eu faço tá. Primeiro, você vê como que é, aí você faz depois, perfeito, tá? Vamos lá. Então o que eu vou fazer? Eu só venho devagar, ó, encostando nas ruguinhas, nas partes superiores. Ah! Tá? Se quisesse, eu poderia ter amarrado ela inteirinha também, pra dar um outro efeito de amarrar. Tá, tira uma foto linha. Aqui eu fazendo, tá? Pra registrar esse momento. E eu de avental também, né? É, olha lá. Toda vez pode que fazendo? Eu... Pode fazer. Ou você quer que eu espere? Não, não, pode fazer. Pode? Olha lá. Não preciso tirar o excesso, não, né? Não, vai. E encontra com a minha cor também pra elas se mesclarem. Ai, passou. É que eu sou canhoto e eu tô aqui, mas tudo vai, bem. Vai, quase que... Pode... Não? Ah, quer trocar de lá? Não, não tem problema, não. Olha lá, ó. Tá bom assim? Tá ótimo. Olha como expande, gente. Dá pra perceber aí na imagem, né? Por isso que a gente molha a camiseta pra ela já poder dar esse efeito, ó. Mais? Mais, ó, a manga aqui não tem, ó. Então, vamos lá. Olha aí, gente, conforme prometido, as 200, não, 200 não, 150 curtidas, estou fazendo tie-dye, ó, para vocês aí que estão acompanhando essa super transmissão da Acrilex, é o Acrilex IVC, certo, Cláudio? Certo, olá, agora a gente vai virar. Vamos virar já? Peraí, deixa eu passar aqui. Deixa eu puxar para você aqui, ó. Pronto. Põe daqui para lá. Assim? Do centro para a gola. Assim? Isso. Aí ela não vai enrugando. Ah, tá. Ah, entendi. Pronto. Legal trabalhar com esse pincel aqui. Aí agora o que eu vou fazer? Pra ficar mais fácil, eu vou dobrar a cartolina e virar o bolo do outro lado, ó. Olha, gostei dessa dica aí, hein? Praticidade. Eu já ia... Quer fazer essa cor agora eu faço outra? Vamos trocar? Vamos trocar, então. Vamos lá. Pronto. Então... Eu venho do centro para as pontinhas. Uma dica... Ah, eu tô fazendo o contrário. Isso. Uma dica importante também, quando a gente trabalha com aquarela silk na seda ou até para fazer um manchado, o ideal é começar sempre com um tom mais claro e depois vai colocando o tom mais escuro, porque o degradê fica mais bonito. Ah, né? Tá. Então isso é importante lembrar também. Sibeli, estão curtindo aí, Sibeli? Estão gostando? Agora que ele começou a colocar a mão na massa, né? Olha lá, ó. Então? Então? Estão muito. Aí, gente. Uau! Pronto. Aí, se quiser que ela comece a mesclar, manchar um pouquinho mais, pode espirrar um pouquinho de água também. Por cima, assim. Isso aqui tem que tomar cuidado, né? Se espirra, o povo acha que é espirro, sai correndo. Tá bom, tá bom.
Manda, bom? Exagerei. Ó, eu vou colocar até uma luva agora pra mostrar o que eu faço às vezes em casa, né? Tá. Então, depois que a gente colocou as cores com a luva, isso é mais... Eu poderia fazer sem, mas só pra proteger meu esmalte aqui, né? Uhum. A gente vem e dá uma apertadinha, ó. Aí com uma cor e outra. Pra que as... Assim? Isso. Pra penetrar mesmo, é isso? A gente vai abrir um pouquinho e aí a gente já dá até para as pessoas verem. O ideal seria deixar secar assim. Tá. Mas nós vamos abrir só para mostrar como ela vai ficar depois, ó. Uau! Olha só! Que linda! Só não vai dar para levantar para não escorrer a tinta, né? Deixa eu virar assim, vamos só para o pessoal ver. Assim, ó. Olha lá, ó. Olha aí, ó. Já deu pra ver, né? Já, né? Não deu? Simples, rápido e fácil. Não precisa... A tinta já vem pronta pra usar. Que demais! Não precisa diluir, fazer nada. Que demais! Olha que efeito lindo! Salva de palmas, minha gente! Cláudia, você é maravilhosa, mais um xadrez aqui? Viu? Você é maravilhosa. Obrigada, parabéns. Você também. Um ótimo artista também. Olha que bonito que você pintou. Uma professora boa, né? A gente faz tudo, né? E também com esses produtos maravilhosos da Acrilex. Gente, ó, deixa eu ver aqui, ó. Posso contratar o professor Meire Barbosa? Um beijo pra você, Meire. Pode contratar, sim. Quem sabe, sabe. Ela é especialista, a Cleonice tá dizendo aqui, ó. Top demais, todo mundo amando. Realmente aprendemos muito hoje com você. Várias técnicas, né? Várias técnicas, muitas ideias. Ó, deixa eu mostrar só o que eu fiz na meia também. Essa daqui é uma meinha. Olha que legal. Eu fiz um tie-dye. E embaixo eu coloquei tinta acrypuff, umas bolinhas, e aí a gente não escorrega. Olha lá. Legal, boa né? Boa ideia, boa ideia. Aqui eu fiz o necessaire, e depois de pronto eu coloquei stencil e canetinha acrypen. Tá bom? Gostei, Cláudia. Estão pedindo para não acabar aqui. Continua. Vamos compartilhar. Deixa eu mostrar mais um, então. Ó. Toda terça-feira, às 2 horas, tem live aqui no canal do YouTube da Acrylex. Ó, essa daqui é a tie-dye também. Gostei dessas coisas. Aí eu usei stencil, acho que dá para ver aqui no cantinho, com tinta para tecido. Uau, tá chique, hein? Deu esse efeito aqui também, nessas cores clarinhas. Deixa eu ver se tem mais aqui. Tem mais? Tem mais uma. Aqui, deixa eu ver. A criatividade é a... Como é que é? É a inteligência se divertindo. Albert Einstein. Não é legal? Oh, aí eu usei stencil da Acrylex, diferentes letras, e escrevi isso aqui com canetinha. Stencil e canetinha. Maravilha, hein? Cláudia, então agora só nos resta agradecer você, parabenizar. Você é uma artista maravilhosa, brilhante e uma excelente professora. Que se eu faço, você aí de casa... Com certeza vai fazer. Parabéns. Obrigada, viu, Rogério? Obrigada por participar e fazer a camiseta também. Próxima vez traz o seu número que aí a gente faz ela. Já, eu vou fazer naquela lá em casa. É. Cláudia, suas redes de contato. Ateliê.marambi, YouTube, Facebook, Instagram. Fala mais devagar, como é que é? Ateliê.marambi. Ah, tá aparecendo aí no Tá aparecendo? Aí, ah, então. Ateliê.marambi no Instagram, no Facebook. Todo mundo pode seguir ali a Cláudia, que tem várias dicas. Ela gravou já vídeos pra nós lá no Faça Você Mesmo. É verdade. É uma artista talentosíssima. E tem minhas redes também pra você me acompanhar e me seguir. @RogérioTV. Tá aqui, ó. Tá aparecendo aqui, ó, no cantinho da tela. Eu vou ficar feliz demais em encontrar com todos vocês lá no meu Facebook, no meu canal no YouTube também, no Instagram, tudo Rogério TV, combinado? Combinado. Muito obrigada. Então, pessoal, acabou. Ó, mas eu preciso agradecer a todos vocês que estavam acompanhando essa transmissão. Obrigado pela grande audiência, pelo grande carinho de todos vocês com a gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Nosso objetivo aqui é estimular, dar ideias, para que vocês fiquem com vontade de comprar os produtos da Acrylex e sair produzindo peças maravilhosas e ver o quanto o artesanato faz um bem danado pra gente. Não é verdade, Cláudia? É verdade. Não só pra mente, mas também pro bolso. É verdade. Melhor ainda, né? Melhor quando o bolso tá cheio, a mente fica melhor ainda. Eu já vou montar uma barraca, ó, quando passar essa crise. Nós vamos vender ali fora. E vou vender essas camisetas aqui, gente. Olha aí, ó. Vendo pra... Essa daqui já tá pro Gustavo. Você vou comprar mais caro pra você. 100zão. Gente, ó. Brincadeiras à parte.
Quando você for numa loja, numa marinha, numa papelaria, sempre procure pelos produtos da Acrilex, porque a qualidade é incomparável e você vai ter resultados excelentes quando você vai fazer o seu trabalho e o seu artesanato. Obrigado à equipe maravilhosa que esteve com a gente, obrigado à equipe de marketing da Acrilex, obrigado a todos aqui da Acrilex que nos recebem tão bem, né? É verdade. A gente come bem aqui. Que vida boa, né? Nossa, tão bom aqui que a gente não quer nem ir embora. Gente, obrigado pelo carinho. Terça-feira que vem estamos de volta às 14h aqui no canal da Acrilex. Beijo grande, fiquem com Deus. E você já sabe, Acrilex, uma tinta para cada ideia. Tchau, gente!